Olá, gente, tudo bem? Sejam muito bem-vindos ao canal e no vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês um valioso segredo que de forma assustadora fez com que centenas de pessoas acertassem na loteria, tornando-as multimilionárias. O que ninguém podia imaginar é que todas elas guardavam um valioso segredo em comum e que só agora foi revelado ao mundo. Se trata de um misterioso texto baseado em alguns salmos sagrados e algumas complexas combinações de palavras mágicas que, quando são proferidas com muita intensidade por 3 dias seguidos, te possibilita, através de uma tela mental, ver os números premiados de um grande sorteio na loteria. O texto, segundo o espiritualista misterioso que o inventou, tem o poder de agir diretamente em tua glândula pineal, que imediatamente canaliza uma forte onda energética em tua direção, te fazendo ter, de forma clara, a visão dos números que você precisa para ser o vencedor. A partir de hoje, tua vida nunca mais será a mesma, pois a força que irás sentir é completamente real e assustadora, e até o momento ninguém sabe explicar de onde vem tanto poder após proferir essas palavras. Creia e receba essa bênção. Faça isso agora, não deixe para depois. Tenha muita fé e agradeça antecipadamente, pois se você está vendo esse vídeo nesse exato momento, é porque o poder divino te escolheu para mudar tua vida, te trazendo um gigantesco prêmio de loteria. Se você se interessou por esse assunto e quer aprender ainda mais, me ajude na evolução e crescimento do canal, se inscrevendo, curtindo, comentando e compartilhando esse vídeo. Você pode ainda colaborar com esse projeto, se tornando membro VIP e apoiador oficial do canal para ganhar benefícios exclusivos. Ou ainda, doar qualquer valor através do botão Valeu Demais do YouTube. Todas as informações que você precisa, caso deseje ajudar o canal, estão na descrição desse vídeo. E desde já fica aqui toda a minha gratidão. Então agora, eu peço que você se concentre e eleve os seus pensamentos para iniciar o primeiro dia dessa oração. Respire fundo algumas vezes. E quando se sentir pronto, com muita energia e fé, pode iniciar o texto. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem morará no teu santo monte? Aquele que anda sinceramente, pratica a justiça e fala a verdade no seu coração. Aquele que não difama com a sua língua, nem faz mal ao seu próximo, nem aceita nenhuma injúria contra o seu semelhante. Aquele cujos olhos o réprobo é desprezado, mas a honra os que temem ao Senhor. Aquele que jura com dano seu e contudo não muda. Aquele que não dá o seu dinheiro com usura, nem recebe peitas contra o inocente. Meu Senhor, aquele que faz isso jamais será abalado. O meu coração ferve com palavras boas. Falo do que tenho feito no tocante ao Senhor. A minha língua é a pena de um destro escritor. Tu és mais formoso do que os filhos dos homens.
a graça se derramou em teus lábios. Por isso, Deus te abençoou para sempre. Tange a tua espada à coxa, ó valente, com a tua glória e a tua majestade. E neste teu esplendor cavalga prosperamente por causa da verdade, da mansidão e da justiça. E a tua destra te ensinará coisas terríveis. As tuas flechas são agudas no coração dos inimigos do rei, e por elas os povos cairão debaixo de ti. O teu trono, ó Deus, é eterno e perpétuo. O cetro do teu reino é um cetro de equidade. Tu amas a justiça e odeias a impiedade. Por isso, Deus, ó teu Deus, te ungiu com óleo de alegria mais do que a teus companheiros. Todas as tuas vestes cheiram a mirra, aloe e acácia, desde os palácios de marfim, de onde te alegram. As filhas dos reis estavam entre as tuas ilustres mulheres. À tua direita estava a rainha ornada de finíssimo ouro de Ofir. Ouve, filha, olha e inclina os teus ouvidos. Esquece-te do teu povo e da casa do teu pai. Então o rei se afeiçoará de tua formosura, pois ele é teu senhor, adora-o. E a filha de Tiro estará ali com presentes. Os ricos do povo suplicarão o teu favor. A filha do rei é toda ilustre lá dentro. O seu vestido é entretecido de ouro. Ela será levada ao rei com vestidos bordados. As virgens que a acompanham atrarão a ti. Com alegria e regozijo as trarão. Elas entrarão no palácio do rei. Em lugar de teus pais estarão teus filhos. Deles farás príncipes sobre toda a terra. O teu nome será todos os dias lembrado, de geração em geração, por toda a eternidade. E todos os povos da terra te louvarão para sempre com glória e louvor. Se não fora o Senhor que esteve ao nosso lado, ora diga a Israel, se não fora o Senhor que esteve ao nosso lado, quando os homens se levantaram contra nós. Eles então nos teriam engolido vivos, quando a sua ira se acendeu contra nós. Então as águas teriam transbordado sobre nós e a corrente teria passado sobre a nossa alma. Então as águas altivas teriam passado sobre a nossa alma. Bendito seja o Senhor, que não nos deu por presa aos seus dentes. A nossa alma escapou, como um pássaro, do laço dos passarinheiros. O laço quebrou-se e nós escapamos. O nosso socorro está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Que assim seja.